Caraca, mas essa camisa antigamente ficava larga em mim, agora vem, tá quase estourando aqui a manga do bagulho aqui. Caraca, mano, que isso? Ai, que delícia! E aí, meu gente, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo um vídeo para vocês. Esse vídeo é mais um vídeo, eu não sei se posso dizer motivacional, orientacional, sei lá, você que sabe. Desculpe! É que me incomoda muito quando eu faço algum vídeo ou coloco algum comentário ou uma postagem lá na comunidade aqui do canal. E às vezes, pô, às vezes não tem nada a ver uma situação, ou às vezes até tem. E chega um cara falando, ah, eu nunca vou ter namorada, ah, eu nunca vou conhecer alguém, eu vou morrer solteiro, eu vou morrer sozinho, eu acho que posso me jogar do prédio e ninguém vai sentir falta, e pá, e pá, enfim. Vou falar pra vocês mais ou menos a minha história, por assim dizer. A camisa também faz parte da minha história, essa camisa aqui, né, como eu falei, né, eu usava ela, né, já tem um tempo já essa camisa aqui. Mas, mano, eu era tão magrelo que, mano, sobrava espaço aqui nessa parte. Agora tá, né, eu tô precisando de mais pano aqui, porque o bagulho é doido. Oi! Cara, na moral, para com isso, cara. Você que fica falando isso, até menina também, você jovem, menina, menino, sei lá. Cara, às vezes eu fico vendo moleque aí, às vezes tem 15, 14 anos de idade, 12 anos de idade, já pensando em namorar, falando, ah, vou morrer sozinho, ah, porque ninguém me ama. Como eu falei pra vocês, eu vou falar a respeito do que já aconteceu comigo. Eu também era nesse estilo aí, nessa vibe. Eu sei que, cara, a questão de ser adolescente. Adolescente, muitas das vezes é uma merda. Na verdade, tá mais pra aborrecente, mas enfim. Mano, eu também era assim, sabe? Eu ficava pensando em namorar com 14 anos de idade. Às vezes até um pouquinho antes, via alguns amigos tendo já namoradas, entre aspas, né? Os caras, na verdade, pegava um, pegava outra tal, e tratava as mulheres como se fosse objeto, enfim. Sou crescido e criado numa comunidade onde vocês, né, sabem como mais ou menos funciona. Se você não sabe, graças a Deus por isso. Desde pequeno, tinha amigos meus que ficavam se gabando porque pegava uma, duas, três, se é que era verdade mesmo, né? E eu ficava naquela, caraca, eu tenho que pegar alguém também, mano. Eu tenho que pegar alguém também, não sei o que, cara. E tipo, eu era muito estranho, meu irmão. Caraca, parecia um palito, um pirulito, sei lá, ambulante. Me acaba uma cabeção e um corpo fininho. E pé de bozo. E eu ficava com esse pensamento também, cara, ninguém me ama, ninguém me quer, e cara, eu sou muito estranho, e, poxa, eu sou muito tímido. Eu também tinha muita vergonha um tempo, assim, um tempo não, muito tempo atrás mesmo, assim. Bem no iniciozinho assim da minha adolescência, eu ficava com vergonha de falar que eu era virgem. Cara, um adolescente falar que tem vergonha de ser virgem. Meu irmão, você é adolescente ainda, cara. Pelo amor de Deus, pensa em estudar primeiro. O que é que meus amigos vão pensar de mim se eu tomar essa atitude? Cara, em primeiro lugar, se os seus amigos realmente forem seus amigos, eles podem até te zoar. Eu tinha os amigos que me zoavam, mas eles sempre me apoiavam pelo meu jeito de ser, da minha situação. Me zoavam, mas não ao ponto de me depreciar. Mas agora, o cara que zoa você e deprecia você, falando que você é um otário, é um trouxa, de você ser virgem, não sei o quê, não ter namorada, é simples. Manda ele pra casa do. Olha a língua. Tá bom, parei, parei. Às vezes o cara tá querendo arrumar uma, duas, três namoradas, mas não conseguiu arranjar nenhum diploma ainda do ensino fundamental, do ensino médio, e o cara já tá pensando em besteira. O maluco é brabo. Vê se para com esse pensamento de ficar falando que você não vai conseguir ninguém, que você nunca vai ser. Ninguém vai se apaixonar por você. E pá. Mano, eu também pensava a mesma coisa aí, ó. Sou casado hoje, graças a Deus. Tenho a casa própria que eu conquistei junto com a minha esposa. Tenho um carro também, não é lá dos melhores, mas, cara, eu tenho uma vida que eu achava que eu não ia, nunca ia ter. Lembre-se que tudo tem um tempo determinado, cara. Tudo tem um tempo determinado debaixo do sol. Isso também tá até na Bíblia. Você ainda tá novo ainda. Pensa em estudar, em se formar, em fazer cursos. Tem muita coisa que eu não fiz na minha adolescência por pensar em coisas fora do meu tempo. Me arrependo até hoje, muitas das vezes, de não ter estudado mais, de não ter me dedicado mais aos estudos, de ter me dedicado também a alguns cursos que, de repente, com certeza, hoje eu estaria com uma vida até melhor do que a que eu tô hoje. Talvez eu nem fosse youtuber, enfim, ou talvez sim, sei lá. Cara, a gente não sabe o dia de amanhã. Você que fica pensando que nunca vai conseguir alguma coisa ou alguém na sua vida, para de ficar pensando nisso, entrega na mão de Deus, porque, mano, se você fizer a sua parte, você pode ter certeza que uma hora ou outra vai acontecer. O problema do ser humano, no geral, e eu também me incluo nisso, é que a gente é muito ansioso, a gente é muito imediatista, a gente quer uma coisa, coloca na cabeça e quer que aquela coisa aconteça logo, tipo estalar de dedos, tipo Thanos, instalou o dedo e aconteceu. A vida não é um cinema onde você vê o mocinho sempre se dando bem no final e os filmes de hoje, né, também estão mostrando até o contrário. Algumas vezes vão acontecer coisas na sua vida que você não quer ou as coisas que você gostaria que acontecesse logo vão demorar para acontecer ou talvez nem aconteça, não sei, cara. Mas não fique se limitando a isso. Se você ficar se limitando a esta coisa que você está querendo no momento e às vezes até esquecer de outras coisas mais importantes, como eu acabei de falar, nesse caso, como eu tô falando de namoro. Se esquecer de repente de estudar, de se dedicar a algum curso, né? Se dedicar àquilo que realmente importa, você vai acabar ficando pra trás, cara. Em muitas coisas você vai acabar ficando pra trás. Às vezes o cara nem criou o pentelho no saco e já tá pensando em namorar mesmo. É brabo.
E às vezes o cara ele até já tem a idade maneira, tipo lá com os seus 20, 21 anos, foi até a idade que eu comecei a namorar, e você vai de repente me zoar, que se dane, mas eu comecei a namorar pela primeira vez com 21 anos. Eu até tive uma criação dentro da parte cristã, que eu digo, eu sou cristão, eu sempre não sou perfeito, tá? Não espere, o Alexandre é cristão, então ele é certinho. Não, eu não sou certinho, eu reconheço que eu não sou. E, cara, nunca você, não existe um ser humano totalmente certinho, todo mundo é pecador, todo mundo erra em algum momento, então é isso daí também, a minha vibe, tá ligado? Isso acabou me ajudando também nesta questão, embora, eu não vou mentir pra vocês, eu ainda pensava muito em querer namorar como adolescente, isso daí é coisa dos hormônios também, do adolescente e tal, querer fazer acontecer, mas, no meu caso, como eu falei pra vocês, eu tive essa base, por assim dizer, do cristianismo, me ajudou e, cara, eu posso até dizer também, hoje eu não tenho vergonha de falar, eu casei, namorei, no caso, virgem, tá? Eu fui virgem até meus 25 anos de idade, não tenho vergonha nenhuma de falar isso. Ser virgem, se você, no caso, está nessa situação, não é vergonha, pelo contrário, é muito honroso isso, porque nos dias de hoje, cara, no mundo atual que a gente vive, você encontrar um adolescente ou uma pessoa que fala, cara, eu sou virgem, é raro, que você, na maioria das vezes, vai encontrar pessoas rodadas, por assim dizer, desculpa a expressão, mas você vai encontrar pessoas nessa situação, não critico e nem julgo elas, cara, se elas quiserem viver dessa forma, vivam, mas na minha opinião, cara, você que é adolescente, eu acho que você não deveria pensar nisso, porque você vai evitar muitos problemas e até evitar uma certa gravidez indesejada ou até uma doença também indesejada, né? Não que exista alguma doença que a gente deseje, né? Mas enfim. Esse é o tal do mula. Entendeu, cara? Então se você é desses que fica se lamentando, cara, ninguém me ama, ninguém me quer, ô vida, ô céus, ô morte, chega logo. Para com isso, para com esse negócio aí, porque eu já tive na sua situação, eu posso dizer pra você que um dia a tua panela vai chegar... Ou o seu outro chinelo velho vai chegar, porque todo mundo, toda panela tem uma tampa aí, né? Enfim, né? Eu acho que essas expressões velhas aí, eu acho que eu vou parar com isso, porque senão o pessoal vai pensar que eu sou muito velho. Sim. Sua outra metade vai chegar, pronto, ficou melhor. Para de ficar pensando nisso, estuda, se dedica a outras coisas que vai agregar na sua vida pessoal, profissional. E isso daí, cara, você pode ter certeza, é difícil o que eu tô falando pra vocês, tá? Não vou enganar, é difícil você praticar isso que eu tô falando, mas tenta, faz a sua parte, procura as coisas melhores pra vocês fazerem, procurem sempre ser pessoas, profissionais melhores, pessoas melhores e tal. E aí você vai, vai atrair outra pessoa, outra menina, outro... menino também, não sei, outro rapaz, vamos botar assim, uma pessoa de fato que vai amar você de fato e de verdade pelo que você é, não pelo que você tem ou pelo que você pode oferecer, mas pela pessoa que você é. Então, tá dado o recado, só você fazer isso, eu acredito eu que assim como eu tenho sucesso nessa parte sentimental, na parte de namoro, noivado, casamento, que foi meu caso, dou graças a Deus em primeiro lugar por isso, eu desejo também pra você, mas para de ficar se lamentando, porque senão, cara, realmente você só vai colher pena. E é isso, vai continuar nessa mesma aí, nessa mesma vibe. Galera, como eu falei pra vocês, eu estaria fazendo esses vídeos também, alguns vídeos opinativos sobre qualquer coisa, e o canal é meu, e quem não gostar é só não ver, é isso. Eu não vou me meter em polêmicas. Muito obrigado a todos, aguardem mais vídeos, se você puder deixar seu like, deixa seu like aí pro negão, fica muito feliz, tá? É isso, eu vou ficando por aqui, aguardem mais vídeos, até a próxima, tchau.